O senhor tem se demonstrado um bom articulador, né? Porque o senhor vai para Brasília, aí o senhor senta com o presidente Jair Bolsonaro, é recebido pelo presidente Jair Bolsonaro. O senhor vai para o Morumbi, senta com o governador João Dória, dialoga, conversa, enfim. Mas vamos tentar colocar um pouco de tempero aqui nesta conversa com o prefeito de São Paulo. Tava indo super bem. Só vai tirar ele da diplomacia. Agora ele vai, agora, vai assumir o Jacquin, vai trazer um Tom Perro. Ano que vem... acabar com a sua estratégia. Prefeito, ano que vem tem eleição para governador, para presidente, enfim. O senhor é de bom diálogo, mas o senhor vai se posicionar politicamente no ano que vem? O Paulo Matias, é ano que vem, né? Ano que vem! Entendi! Ano que vem! Olha, vocês falando aqui, me considero amigo de vocês, porque eu sou ouvinte, adoro o programa de vocês, é verdadeiro. O Paulo Matias conheço há muitos anos. Eu virei prefeito numa situação muito difícil. Sim. Né? Perder um amigo de 41 anos, que eu convivi ali muito próximo. Muito difícil. Aí, de uma hora para outra, eu viro prefeito, imagine a responsabilidade que eu assumi repentinamente, Aquiles. Além da questão emocional, psicológica, claro, sentimental, né? Muito difícil. Eu estou muito focado em cuidar da cidade. Nós temos nosso plano de meta, 77 pontos, eu preciso cuidar. A pobreza aumentou muito. Você anda na cidade, o que tem de morador em estação de rua, e aquele monte de gente com discurso... que é só discurso, né? E a gente precisa fazer ações de tirar as pessoas da rua. Essa questão que a Cris falou da educação, da saúde. Abriu 10 hospitais. Você imagina o aumento do custeio disso, né? Então, estou preocupado com a questão das finanças da cidade. E eu sempre fui do diálogo, né? Na Câmara. Evidentemente, quando as minhas teses, eu sempre fui muito combativo, principalmente com o pessoal da esquerda, mas muito, com muito respeito, né? Eu, por exemplo, tenho uma relação maravilhosa com o vereador Donato do PT, com o Alfredinho, com todos lá, não tenho problema de dialogar. O senhor dialogaria com Lula, prefeito? Porque o presidente Fernando Henrique parece que está quase praticamente tirando a candidatura do PSDB no meio do caminho e colocando Lula. E sempre o PSDB foi uma antípoda do PT, que promoveu o maior esquema de corrupção da história da humanidade já descoberto. O senhor endossaria um eventual apoio de um PSDB a uma candidatura de um Lula do PT em um segundo turno do ano que vem? Seja sincero, prefeito. Ou uma outra pergunta também, prefeito, é: o senhor descartaria já um apoio ao presidente Jair Bolsonaro em 2022? Não, nem ao Bolsonaro, nem ao Lula, nem a ninguém. Está muito longe, né, as eleições. É uma postura diferente do governador João Dória. É. Pode ser o João Dória, pode ser outro. O que é importante é o seguinte: eu sou do MDB, né? Me filiei no MDB no dia que eu tirei meu título de eleitor, com 18 anos. Naquele momento, o Thiago, a gente não tinha ainda essa questão de tirar o título com 16 anos. Sim. Quando eu fiz 18 anos, eu me filiei no MDB. Aí fui candidato a vereador com 23 anos, né? Sozinho, durão, pra chuchu. Depois que eu montei minha empresa, deu certo e prosseguir. Então, eu sempre gostei, eu estou na política por vocação, eu gosto da política, né, por vocação. Agora, a minha função hoje é prefeito de uma cidade de 12 milhões e meio de habitantes. Eu não posso me dar o luxo de ficar em embate político partidário, né? Tive com o presidente Bolsonaro, que me recebeu super bem. Todos os ministros que a gente conversou lá sinalizaram coisas positivas para a cidade de São Paulo. Agora, como eu falei no começo, eu sou do partido. Sabe o que o meu partido vai fazer, né, no ano que vem? Qual vai ser o posicionamento do partido? E aguardar as coisas no seu devido tempo. Mas...